tudo bom? A gente tá aqui agora em Cabo Frio, no centro de Cabo Frio. Aqui a gente tá no canal Cabo Frio, que é um lugar que é repleto de praia, todas elas muito bonitas. A gente tem um canal que é navegável também. E Cabo Frio também é muito famoso, né, pelos passeios de barcos, como o Arraial do Cabo e Búzios também. Esse vídeo é porque a gente está abrindo a oportunidade, quem quiser vir conhecer Cabo Frio, Arraial, Búzios, parte da região dos lagos, que está convidado. A gente tem agora um novo sistema de apoio ao turista, onde eu e a Harumi estamos recepcionando turista, né, levando para fazer passeio de barco, conhecer Búzios, conhecer Cabo Frio, Arraial do Cabo, e com preço muito acessível. A hospedagem vai ser na nossa casa mesmo. A gente tem um segundo andar na nossa casa que tem uma suíte que vai ficar reservada para quem queira estar vindo conhecer Cabo Frio. E acho que até umas 4 ou 5 pessoas no máximo a gente consegue estar recepcionando por vez. Tá bom? E é isso. Aguardo vocês. Só entrar em contato, quem se interessar, e dar uma olhada nesse vídeo aí. Moshi Portugal go ni fuan no aru kata wa atashi ga otetsudai shimasu. Nanode renaku yoroshiku ne, mattemasu.